casamento, o maior de todos é o anel, a aliança. Porque ele representa exatamente aquilo que se faz aqui agora. O que é o círculo? A união entre dois pontos. Quando nós traçamos um círculo, nós unimos o alfa ao ômega, o princípio ao fim. E estes dois pontos que nós unimos são exatamente vocês, que agora passaram a ter um só ideal, uma só vida.